Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje entrevistando Marilu Martinelli. Marilu Martinelli é jornalista. Escritora com livros publicados no Brasil, na Argentina e Espanha, educadora, professora de filosofia, ética, mitologia universal e religião comparada, especialista na formação de educadores e lideranças empresariais em valores humanos, professora no mestrado da Unipaz e Uniben. Vamos ouvi-la. Marilu, é uma alegria ter você conosco novamente. Obrigada, querida. Eu também fico feliz. Marilu, qual é a origem das festas juninas? A origem das festas juninas, Nena, é muito remota. Vem de civilizações muito antigas, como Egito, Suméria, a Pérsia, depois a Grécia Antiga e também os povos tribais que invadiram a Europa. Como os celtas. Então, você tem também indígenas nesta parte do hemisfério sul, entre os membros do Império Inca, a festividade do Inti-Raime. Inti era o nome do sol, era o solstício. Para nós, o solstício de inverno. Para eles lá, o solstício de verão. Quando as comemorações. E para eles a relação entre a terra e o céu, o universo, era orgânica, era muito íntima. Então era o momento de fazer uma louvação a Deus ou deuses e a mãe terra pelas colheitas. Marilu, então era mais espiritualizada que depois. Mas, Agora as mas não tenha dúvida, sempre teve um cunho espiritual... Muito forte. O que era louvando ao alto. Sim. E não depois a terra exatamente, agora nossa. Exatamente, exatamente. A generosidade da mãe terra de ter garantido, através das colheitas, a sua sobrevivência. Que bonito. E quando começaram essas comemorações? Aqui, você diz, na Europa, no resto do é, mundo ocidental? No, é, é. Começou no século IV, na Europa. Veja, começou como instituição junina, porque elas já existiam, não é? como eu disse, desde, desde as mais isso. remotas civilizações. E como é que foi isso? Tinha as festividades a Juno, que é aquela famosa representação das duas faces, da deusa de duas faces. Não é? Daí o mês de junho, essa deusa de duas faces simbolizando a dualidade da vida. Os olhares complementares diante de uma determinada coisa. E aí se feste... Era, festejava Juno. Aí vêm as festividades de junho. E como em junho a Igreja Católica comemora, e já comemorava naquela época, João o Batista, então. Assumindo. Assumiram. Por quê? Porque a Igreja Católica ela sempre cooptou, ou seja, trouxe para si os festivais pagãos, uhum. os lugares sagrados onde construiu seus templos, suas igrejas, eram templos sagrados de outras civilizações. Por que as fogueiras, então? A fogueira é muito bonito, porque a fogueira comemorava a volta da luz. Para eles, era o seguinte: o inverno era a época de você entrar para dentro. Era a época de reflexões, de você dialogar com o seu lado escuro, seus defeitos, seus maus hábitos. E quando o verão porque para eles é o solstício de verão e quando o verão vem com o sol. A fogueira simbolizava o retorno da luz, ou seja, no teu diálogo com o teu lado escuro, com as reflexões sobre esse ou aquele ato que eu não devia fazer, esse ou aquele hábito que eu teria e deveria eliminar, teria iluminado isso e eu renasço de mim mesma, assim como a natureza renasce após o inverno com outro propósito de vida. Minha conexão com a luz é a fogueira. Como estas festas se tornaram cristãs? Elas se tornaram cristãs quando resolveu a Igreja Católica fazer dessa ocasião uma comemoração a João. Como eu ah. te disse anteriormente. Agora veja. Na realidade, você tem em torno da fogueira uma história muito bonita do cristianismo. Não era a comemoração de João? Uhum. Pois bem, Maria, grávida de Jesus, vai visitar Isabel, mãe é. de João. E as duas primas, muito queridas uma pela outra, combinaram o seguinte: que quando Isabel desse a luz a João, acenderia uma fogueira muito grande no topo de um determinado monte para que Maria visse através do fogo que ela tinha dado a luz e Maria então fosse visitar o menino. Então, por causa disso, no ah. dia de São João se faz essa fogueira, que seria uma dupla anunciação entre as duas mães e as primas tão amadas de que tinha chegado o filho de Isabel. João. Que bonito. É lindo. Marilão. E quando estas festas chegaram ao Brasil? Elas chegaram ao Brasil com a catequese. E quando elas chegaram aqui, eram louvando os três santos, né? Antônio, João e Pedro. Essa catequese indígena, ela começou como essas festividades a Trazer o interesse dos indígenas e da população. Como é que começou? Antes era só nos monastérios, era só na igreja. Até hoje você tem a quermesse. É, sempre nas igrejas. Não é? Católicas. Então, acontece que das igrejas e dos monastérios foi para as casas de família. Como era a época de colheita do milho. As famílias começaram a fazer os alimentos à base de milho, a assar o milho na fogueira, enfim, a trazer para si, para seu lar, aquilo que era sagrado dentro de um templo. E começaram a louvar como sagrado, não uma religião, se você tenha católica ou evangélica ou budista ou hinduísta ou espírita, que seja, mas a louvar a vida. Foi muito interessante, porque aí as pessoas nos lares reuniam suas famílias, convidavam os amigos para uma confraternização, ou seja, uma louvação da vida, onde você é o conviva com quem você dá viva. E essas festas se tornaram populares com a permissão da igreja? Não, a igreja, quando viu, já estava. Da mesma maneira que o conhecimento que antes ficava nos monastérios, depois para as universidades, e hoje em dia, devido à internet como um fórum democrático, claro que, sob o ponto de vista ético, discutível, mas sob o ponto de vista de velocidade do conhecimento, é, é, é extraordinário. Da mesma maneira que hoje o conhecimento está nas ruas, você leva o conhecimento no seu celular acessa ali é, a lógico. internet agora o iPad né e outros mecanismos tão completos dessa mesma maneira você não tem como segurar o conhecimento você não tem como ser detentor proprietário de uma coisa que é da humanidade então da mesma maneira que você tinha que ir na igreja para fazer essa celebração de repente as famílias assumiram assumiram a... porque é meu é é, A terra é minha também, eu vou louvar da mesma é. maneira. E vou louvar o universo e louvar São João. E além de louvar o santo, as festas tinham outro grande propósito? Tinham Tinha o grande propósito de estimular os produtores, os agricultores... A terem uma consciência mais ampla, não só de como se semeia e do uso da terra, mas de como dividir essa colheita. Era a grande semeadura, simbolizando a renovação da semeadura da vida. Tanto é, Nina, que os celtas, nas festas de Beltane, que era grande festa de junho, que faziam essas fogueiras e tudo, era quando eles casavam, porque era a semeadura da terra e colheita e a semeadura dos ventres de suas companheiras para garantir sua dinastia. É, é, ficou assim agora com a tecnologia e o avanço e o progresso. Deixou-se esta beleza porque são festas espiritualizadas. Mas não tenha dúvida. É que aí é que está. Não é? No decorrer do tempo, as coisas, infelizmente, foram perdendo o seu cunho sagrado. Sagrado. Que na vida tudo é sagrado. Nós banalizamos demais a existência, por isso é que você tem essa violência campeando e a vida não vale nada, não vale um par de tênis, se mata por um par de tênis. Por quê? Porque ficou distante do sagrado, do significado intrínseco, espiritual da vida e de todas as manifestações da vida. E essas festas, elas têm um cunho sagrado que é de você agradecer ao universo, agradecer à Mãe Terra e fazer da procriação, inclusive, um ato sagrado. E no Norte, no Brasil, a parte do Norte comemora muito mais estas festas e agora do que no Brasil, no Sul. É verdade. Por que será? Eu acho que tem a ver também com uma mistura muito grande de raças aqui, não é? No sudeste e no sul do país, e cada um veio trazendo as suas maneiras de louvar. No nordeste, ou vamos dizer, do sudeste para cima, Sim. ficou ainda muito presente os congraçamentos das comunidades. Entendeu? É. Tanto que no interior de São Paulo você vai ver muito ainda. Também então, era uma maneira das comunidades desenvolverem, através da alegria, da comemoração e da comida como resultado do seu trabalho, porque o bolo de milho, o milho assado, a pamonha, o curau, né, a canjica, enfim, os todos derivados da terra. Né, Todos da terra. E também não era só a colheita do milho. Mas era a colheita do feijão, do arroz. Tanto é, Nena, que quando se levanta o mastro nas festas juninas, que é um mastro com uma casinha em cima, que tem Antônio, João, João e Pedro. Pedro. Embaixo do mastro se coloca grãos: hum. milho, arroz, feijão, lentilha. Por quê? Para dizer que é sagrado aquele alimento. Que aquela energia dos santos está sendo louvada porque elas ajudaram aquelas pessoas a terem fé em seu trabalho, a terem fé na Mãe Terra e saudando a Terra por ter dado aqueles produtos. Acho que está fazendo muita falta alimentar esta espiritualidade e esse conceito o homem à terra, Sem porque dúvida. hoje parece que está muito desvalorizado. É, é. É. Não está? é verdade. Nós viramos predadores. Nós deveríamos ser os anticorpos do planeta com os valores humanos espirituais sendo praticados e nós viramos o que um vírus letal. Estamos destruindo o nosso planeta. Nós estamos sendo uma ameaça para nossa própria casa. Vamos a... Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Telefone 3106-2768. A Escola Profissionalizante Chico Xavier oferece cursos totalmente gratuitos de informática, cabeleireiro, maquiagem manicure e depilação. O objetivo destes cursos é formar jovens e adultos para ingressarem no mercado de trabalho com melhor desempenho, aumentando assim suas possibilidades de sucesso. Nossa cozinha também é profissionalizante e atende a demanda de doces e salgados para lanchonete no Centro Espírita União. Nossos instrutores são voluntários. Participe você também deste trabalho de assistência social. Conheça a escola profissionalizante Chico Xavier e torne-se um voluntário. Voltamos com Vida Além da Vida. Hoje, conversando com Marilu Martinelli. Como nasceu o hábito de se usar fogos de artifício, então? Foi o seguinte: os portugueses. Quando eles foram para a China, eles hum. descobriram o, a, pólvora, a pólvora, os fogos de artifício, onde os mestres fogueteiros faziam coisas extraordinárias. E eles trouxeram, hum. trouxeram para as suas colônias. E aqui foi uma festa. Você sabe que somos um povo extremamente é. criativo, é. né? É. Então nós começamos a criar maneiras e uma forma muito comum. Qual é? As estrelinhas. Quem não viu? Ah, na não mão é? das crianças. Ah, na mão das crianças. A rodinha. É. Né? E as estrelinhas. Porque a rodinha tem o mesmo formato da galáxia do universo. E a estrelinha são as estrelas ah, da Borba, da celeste. Então, isso tudo não era à toa. Isso tinha esse significado. Então, quando aquela rodinha, que era uma espiral, assim como é uma espiral, a nossa galáxia, se enchia de luz e girava, era a vida sendo louvada. E as estrelinhas, o céu e a terra, unidos, numa alegria, numa festividade, numa fraternidade, numa comunhão. E hoje. Em vez desta alegria, se exagera com os fogos de artifício. Pois é, aí faz coisa que acaba. <laughs> não, ilícito, né? Ilícito, E aí, pois Acaba é. criando ou explosões, matando gente, esse tipo de coisa. E o mais grave de tudo isso é que, veja, era uma festa de fraternidade. E aí, por motivos religiosos. Veja o que quer dizer religião: religamento, não é? relegar, Ou seja. Voltar, conectar-se outra vez. Então, porque você tem uma religião que não seja a católica, ou mesmo que não seja cristã, você não vai louvar a Mãe Terra? Não vai confraternizar com seu irmão? Não vai se lembrar de que o universo é o seu grande meio ambiente? Porque a Terra não está embaixo nem em cima ela faz parte do universo se desvaloriza tanto que se perdem até as origens né claro porque na realidade a religião não deveria separar os nossos mas irmãos mas sempre separou né por quê porque nós nunca aprendemos a amar nós preferimos temer ter medo por que será que não conseguimos essa confraternização em religiões diferentes quando nós deixamos o principal, que é a espiritualidade, e é um assume o poder, até como assumiu destas festas? Pois é. Como eu disse anteriormente, infelizmente, a gente preferiu ter medo do que amar. A gente acha que amor é tomar posse. Então, eu amo. Minha religião. Então ela é minha. E a sua é sua. Coloca-se uma barreira entre eu e você. E a minha, sem dúvida, é melhor pelo simples fato de ser a minha. Então o que me move? Um egoísmo separatista. Então eu não percebo aquilo que me liga a você. Eu fico só focada naquilo que me distancia. De você. Não existe religião no mundo que não tenha um ponto em comum. Que ponto em comum é esse? Os valores humanos espirituais. Principalmente as cristãs não teriam Cristo. Todas! Não existe uma. porque que não tenha como eixo esta os festa valores é humanos cristã. espirituais. Evidente, é uma festa cristã. É uma festa cristã. Veja, atualmente. Atualmente, mas começou pagando. Mas era. É, mas o que era? Você sabe a origem da palavra pagão? Eu... Sabe a origem? Não. A origem é o seguinte: quando o Vaticano estabeleceu o, o imposto, o Aham. dízimo, que todos os camponeses tinham que pagar. E teve um grupo grande que disse: não pago, não. Esses eram os. Paganos, que eram, então, excomungados, afastados da comunidade. Então é melhor pagar o tributo agora. Assim. Entendeu? Então o pagão ficou sendo aquele que não paga. Uhum. Mas não paga o quê? Não paga o dízimo para uma instituição. Quando eu diria que esse pagamento deveria ser o autoconhecimento, a reforma íntima, o aprimoramento da sua visão de mundo e principalmente o espírito de serviço. Isso era a maneira de contribuir com a vida, né? Você acha, Marilu? Você concorda que o religioso estuda pouco? Eu acho sim. Eu acho que você tem razão. Claro, que a fé é fundamental. Mas infelizmente muitas pessoas acreditam na chamada fé cega. A fé deve ser luz em seus olhos e não uma banda que impede você de enxergar a verdade. Então, estudar é fundamental. Eu não precisa você ser um teólogo, mas você seja alguém que seja um buscador da verdade. Eu costumo dizer que a fé é uma conquista do Espírito. Você não adquire de uma hora para outra. Você supostamente pensa que tem fé. Quando, na verdade, muitas vezes está barganhando com Deus. Né? Você me dá um automóvel e eu fico louvando aqui Jesus e tal, porque eu ganhei meu automóvel. Não é assim. Eu quero que Jesus viva em mim. E eu quero ser seu instrumento e se é assim eu tenho fé se não eu estou jogando com ele então a fé não ela não cresce por estarmos em mosteiros ou em casas espíritas não. ou em igrejas evangélicas onde nós podemos é, transformar a nossa fé numa fé consciente no exercício de exame de consciência nessa reforma íntima que eu me referi de você ir iluminando o seu lado escuro, eu tenho esse defeito, eu tenho esse hábito que não é lá muito bom, eu tenho preconceito, meu Deus, eu não queria ter. E sem vou, medo. sem medo, honestamente, olhando Dialogando com a sua sombra. Aí sim, ah, mas você é ilumina. Ah, mas é a única maneira com... da fé. Pra conversar ser com a legítima. sombra, nós nos achamos sempre em luz eterna. É, mas infelizmente isso é uma ilusão. É uma ilusão. Né? Nós vivemos aqui numa manifestação de vida dual: noite dia, homem mulher, bem e mal. E o bem e o mal convivem dentro de nós, não existe o mal fora. Você só reconhece o mal fora porque você tem dentro. Como você só reconhece o bem fora porque você tem dentro. Vida além da vida chega ao seu fim. Mas nós continuamos a semana que vem falando sobre Festas Juninas com Marilu Martinelli.